Ah,
Ah ouais, c'est chiant. Ah ouais,
tinha tudo no meu colchão. Desculpa, mas tá bem, menino. Já tem menino. Já tem um curto. Curto! Eu tenho uma arma de fronte, que eu tenho. Eu tenho 250 mil. Eu tenho 250 mil. Não. Como é que tá? Bolo, Maria. Como é que tá? Olá, Vitor!
Thank you.